Esse lateral, a posição é boa. Olha aí que bela chance de contra-ataque. Agora a cozinha tá legal. Olha ela lá, vai. Por que não põe a bola no colo do adversário, hein? A intenção era pegar a bola, mas pegou o jogador. Agora sim, a cozinha está toda arrumadinha. Rinaldo. Cruzou. Essa daí vai pegar a bandeirinha de escanteio pro lado de lá. Medida e ele meteu a moringa nela com categoria. Os caras acho que mais marcaram a bola do que o jogador, deixaram espaço livre para ele fazer de cabeça. Saiu o primeiro 0 do placar. 1-0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Vamos ver se consegue.
consegue ter alguma coisa nesse contra-ataque aí. Abriu a caixa de ferramenta em cima dele. Jogou lá pra dentro do quintal. Tentou encobrir o goleiro que estava adiantado. Malandro, que passezinho sem vergonha, hein? Tomás mandou aquele passe comprido, entendeu? Pra frente, adiantou nada. Tá aí o Coque. Continuar desse jeito vai fazer mais do que fez até agora e não vai levar gol do adversário. 1 a 0 é o placar por enquanto. A bola está em jogo para o segundo tempo. Claro que nem tudo está perdido. Cruzamento por baixo, não, malandro, é por cima. Nossa, esperou um pouco o taco depois do cruzamento. Passadinho. A defesa teve mais sorte que competência agora. Só não tomou o gol por sorte. Defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. É que a testa nela. Até que foi legal na cabeçada, só que entrou. É bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. A bola é enfiada por baixo. Eles até chegam bem ao ataque. Depois, chave de equipe. Sensacional o passe. Vai na samba. Está marcado o escanteio. Olha ela lá, tá indo pra cozinha. Vamos lá, arremesso lateral. Olha que cruzamento caprichado. Cruzamento bem na medida. Era pra fazer o gol. Muita gente dentro da área do adversário. Agora é
desceu bem no corte. Bela escapada em velocidade, dá uma olhada só. Jordan Henderson. Rinaldo. Fez o passe por entre os zagueiros. Saiu pro sentido. Olha que bela chance para o cruzamento. Daí onde você está? Levanta, levanta, levanta. Rinaldo. Rinaldo. E agora? Olha o contra-ataque. Espeta, espeta, daí! Soltou o charuto, ele estava apagado. Se ele tivesse feito gol, era outra história, né? A vantagem do confronto poderia aumentar. Olha que cruzamento caprichado! Mas aí, foi pra fora. Correa. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Rinaldo. Recebe, recebe. Levanta a cabeça, professor. Que bela chance. Bateu pra longe, perigo. Levanta a cabeça que a próxima você acerta. Maior no placar teria deixado a partida um pouco menos dramática, mas 1-0 valeu.